escutar. Fala, guerreiros, Thiago na área, trazendo pra vocês mais um vídeo da hora. Galera, hoje está eu, o Jones e a Thaís. Nós estamos na casa da menina de branco. Vocês pediram bastante pra gente vir nessa casa. A casa está ali, Thaís, filma lá pro pessoal ver. Olha que casa sinistra, né, Jones? De longe, né? Cara, muito sinistra essa casa. Então, galera, o vídeo passado eu mostrei a casa pra vocês, que a gente achamos e entramos lá dentro, mostramos como que é a casa. E agora a gente vamos dar uma volta na mata, onde dizem que a menina foi enterrada, que tem um túmulo dela. A história é o seguinte, pessoal. Morava uma família ali. Foi a história que foi passada pra gente, tá? Eu vou investigar certinho e pra ver se essa é a história real. Se você souber da história real dessa casa, manda lá no meu Instagram, no direct, beleza? Mas o que foi passado pra gente é o seguinte. Morava uma família, um pai, uma mãe e uma menina. Eles moravam nessa casa. O pai era um cara muito ruim e ele bebia muito. Ele era alcoólatra. E ele bebia todo dia, chegava bêbado em casa, brigava com a esposa, brigava com a filha, até batia nelas. Teve uma noite que ele chegou 2 horas da manhã, bêbado, e ele começou a bater na mãe e na filha. Ele bateu tanto na filha que a filha chegou a falecer e morreu dentro da casa. Dizem que o horário que ela foi morta, que ela morreu naquela casa, que é 2 horas da manhã, dizem que ela aparece nessa casa. A gente veio de dia para conhecer o local, para dar uma varridura, ver como que é o local certinho. E agora a gente aproveitou e vamos gravar, ver se a gente acha esse túmulo. Eu acho que não, capaz de não conseguir achar uma hora dessa, porque já está quase escurecendo. E a gente não vamos gravar hoje de noite ali, porque a gente vai vir mais preparado. A gente está de shorts e, cara, tem muito pernilongo aqui. Tem demais, muito pernilongo, já tô tudo picado. Então vamos dar uma volta ali, sem enrolar, né, Thaís? Sim. Se inscreve no canal se não for inscrito, já deixa aquele like e comenta o que vocês estão achando, beleza? Segue a gente no Instagram. Bora, Thaís? Vamos lá, Jones. Ó, qualquer vestígio de cimento, de que vocês possam achar que seja o túmulo... Cara, tem um negócio ali que eu já vi ali agora. Então vamos lá. Pode ser ou não pode ser, mas eu tô vendo daqui, cara. Não, onde? Ali, ó. Vem aqui. Ah, vamos ali? Não sei o que é, não sei se é uma árvore. Será que ia ser tão fácil assim a gente achar? Vou por aqui, Jones, ó. Galera, a mata aqui, ó, tá mais aberta, mas pra lá já a mata é mais fechada, né, Thaís? Sim. E pessoal, dando os créditos aí pra Thaís, que ela que achou essa casa aqui. Olha por aqui, ó. Jones, a gente vai ter que vir trazer um facão, cara. É, tem que vir preparado. Pra gente não achar ali. Cara, a mata é muito grande, muito grande. Vai dando uma olhada bem, Jones. Se você conseguir descer mais por ali, ó. Pra gente tentar. Galera, a gente já rodeou bastante, não conseguimos encontrar nada. Vamos tentar dar mais uma voltinha só até por ali. Pra ver se a gente encontra. Se a gente não encontrar, a gente volta outro dia. Porque já tá quase ficando anoitecendo, né, Thaís? Sim. E a gente já tá aqui faz muito tempo. Então vamos lá. Com sede até também. Mais ali na frente. A gente também tá com sede. A água tá lá no carro. O carro tá lá em cima. E vamos ter mais ali na frente. Ali, ó, tem uns pés de manga ali, Johnny. Talvez pode ser enterrado embaixo, alguma coisa, pode Thaís? É, pode ser. Vamos lá? Aí, se não tiver por ali, a gente volta outro dia. É muito, muito grande, galera, ó. E tem uns lugares que é mato alto, ó. A gente não consegue entrar, então pode ser até no meio disso daí, e né, ali, Thiago? Mas olha ali pra ver, já tá fechando a mata, ó. É, ele vem na floresta ali. Então, ele já tá fechando ali, assim que não consegue entrar. Ó, Thiago, aqui mesmo, se for aqui no meio, não tem como a gente saber, ó. Então, não tem como saber. Duro que aqui não dá nem pra trazer um drone, pedir pra alguém vir com um drone. Não, né, não tem nem como andar um drone. Por causa das árvores. Então, vamos ter mais aqui, ó. Cara, tô louco pra vir de noite ali pra fazer uma história de terror pra vocês, galera. Mato fechado, não vai dar pra gente entrar ali, porque a gente também estamos sorte. Tem uma árvore ali, ó.
Não sei se a gente vai conseguir chegar até ali, João. Tem um facão. Não dá, né? Não dá, cara. Porque você tem cobra aí mesmo. Vamos, sobe mais aqui pra ver se não dá pra chegar até na árvore. Nossa, ele entrou numa teia de aranha. Sai daí, vai que tem aranha aí. Nossa, monstro. Passa a mão no boné. Passa a mão no boné que tá cheio de teia. Caraca. Ó, tem uma entradinha aqui, tem. É, realmente não vai dar pra entrar ali não, tá aí. Nossa, tá muito mato. Tá muito mato, muito mato. Olha aqui, galera. A gente já estamos rodando bastante tempo. Não conseguimos encontrar. Vamos encerrar esse vídeo, vamos voltar outro dia? Sim. Mais preparado, com calça, facão, né, Jorge? E vai... Tá vendo o fio passado de uma árvore ali, ó? É verdade, né? Então a gente vamos vir outro dia, galera. Investigar melhor. A gente já viemos tarde aqui. Pra poder ver se a gente achava o local. Achamos. Já conseguimos fazer 2 vídeos até agora. Vamos lá perto da casa mais dar uma olhadinha, Thaís? E vamos embora daí? Sim. A qualquer coisa a gente grava mostrando lá a parte de baixo? Então, eu queria tentar entrar lá, mas eu tenho a fobia. Não sei se você entra sozinho lá pra dar uma qualquer olhada. Qualquer coisa eu entro lá e filmo pra ver, né? Porque parece que tem outros buracos lá por baixo também, né? Tem. Vai que tem alguma coisa vamos lá. Ver, né? Vamos ver. Vamos lá? Achei interessante ir lá, vamos lá. Então, galera, já vou encerrar esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Assista o próximo vídeo e também comenta se vocês querem que a gente volte aqui de noite e traz uma história de terror pra vocês. Se a gente voltar aqui de noite, a gente vai vir 2 horas da manhã e vamos ver se essa menina vai aparecer. Beleza? Qualquer coisa a gente traz no Spirit Box, tenta um contato. E é isso aí, galera. Tamo junto, é nóis, falou e fui!